chegando aqui no a gente fala mall, mas é shopping, né? Hoje eu resolvi vir com os quatro filhos. Ai, meu Deus, vamos ver o estrago que vai ser. Todo mundo precisando comprar alguma coisa. Nossa, quanta lunchbox bonita. Olha que lindas as lunchbox. Eu quero ver esse lunchbox. Não, não é pra mexer em nada ainda, não. Vem. Vamos? Vamos lá. Quê? Toma. Ai, tão gostoso vir no mall quando tá vazio. Terça-feira de manhã. Assim, a gente encontra vaga. Onde você vai? Pra passear? Tá funcionando? Ai, o negócio fica só rodando. Tchau! Lucas! Lucas! Deles, acho que não teve. Menina, senta! Oh boy. Eu tô procurando um tênis pra academia. Mas eu não entendo nada de tênis. Olha isso que gracinha da Nike, 35 dólares. Esse também tá bem bonitinho. Mas isso aqui não é pra academia. Olha esse. 20. Olha. Vamos. Vamos lá pra fora. Vem. Just cheese and lettuce. O que, que é isso aqui? É vinagrete? É tipo a mild. Mild? Take a little bit of a pra comer agora.